I think Detroit is not the best circuit because it's too bumpy and you run between the walls. It's good to be on pole here, but the race is going to be very hard, tough, long race, and I hope we can have a good fight, a clear fight, and a good show for all the public. Detroit では今季4回目のポールポジションを獲得した。ロータスルノーは好調。パンクによるタイヤ交換の時もその遅れを取り戻すのにルノーエンジンは十分に応えてくれた。池のクラッシュでトップに返り咲くとそのまま逃げ切った。86年セナ2勝目を挙げる。Era uma coisa que eu tinha vontade de fazer. Eu vi muitos brasileiros aqui na arquibancada com bandeira e as cores do Brasil. Então, no que eu vi, uns que dava jeito de pegar a bandeira, eu parei, pedi, demorou para os americanos entenderem que tinha que ir um americano lá até a grade para pegar, aí um brasileiro deu bandeira, trouxe, aí foi bom demais, valeu o esforço. Um abraço para todo mundo lá no Brasil e a gente vai continuar tentando, lutando pelo Brasil e pela equipe Lotus e nós vamos até o final do ano com tudo.